filmar aqui fora, as que... As galinhas aqui, ó. Ô, dona Graça, por onde que nós vamos começar? Você que sabe. Eu que sei? É, pode começar. Ué, por onde você quiser. A senhora tava fazendo, estaria fazendo o que hoje se eu não estivesse aqui? Se eu não tivesse, eu tava carpindo lá hoje, eu já carpi um pouco. É? É. Vamos lá carpir então. É, então olha as galinhas minhas, olha galinha. O tamanho do meu galo, filma bem pertinho. Nossa, mas que galão, hein? É índio gigante, eu tenho dois. Nossa. Índios gigantes. Tudo solto aqui. Tudo solto. Tudo solto. Só come milho também. Ah, mas aí que é bom, né? É, come milho. Galinha e... tem que ser solta. Olha lá que beleza as galinhas. Sim, tá bonita mesmo. Mas tem bastante, tem mais de 30. Então, mais de 30. Aham. Uhum, mais tá de certo. 30 galinhas. Eu já tô vendo ali uma planta que eu conheço. Eu queria saber como que a senhora chama ela. Essa aqui, ó. Essa aqui. Em cima? Essa aqui, essa. Essa aí é boldo do Chile. A senhora chama de boldo do Chile? É. Tá. Uhum. E a senhora usa essa planta? Eu uso pra chá, né? Pra chá. Pra estômago, essas coisas. Pra estômago. É. Tá certo. Uhum. Eu também gosto muito dela. É, então. Ela é muito boa. E a senhora leva pra vender na feira também? Não, nunca levei esse. Nunca aí. Levou. Eu dou muda pros outros, porque a gente troca muda, né? Aham. Uhum. É. Isso pega fácil de galho, né? Pega, uma beleza. Só enfiar no chão já pega. Aham. Uhum. A senhora estava carpindo onde? Na lá sua embaixo, horta? Lá embaixo, lá na horta. Na horta? Vamos lá? Vamos descer lá. Ah, é por aqui? Só desce por aqui, desce por lá, cuidado para não cair. Ah, tá bom. Eu estava carpindo. E essa cerca aqui é para separar as galinhas? É, para as galinhas. Ah, não, porque senão elas vêm aqui. Mas é bom elas fechar, vêm, né? É bom fechar, isso. Uhum. Ô, dona Graça, vamos então apresentar a senhora, quem que a senhora é. Daí a gente, só para a gente, quem vai assistir o filme, saber o que está acontecendo, né? Tá. Como que é o seu nome completo? Meu nome é Maria das Graças Silva. Nascida onde, dona? Nascida aqui em Santa Bárbara, no mesmo bairro. Aqui São no Francisco. Bairro mesmo? É, no bairro mesmo. Que data que a senhora nasceu? Eu nasci em 52. 1952? É. E aí, a senhora sempre morou aqui, foi para morar em outra cidade? Daí eu fui morar em São José, acho que eu tive uns 20 anos em São José. Mas com que idade que a senhora saiu daqui? Com 18 anos. Até 18 anos a senhora ficou aqui? Fiquei aqui. E... aí eu fui para lá, trabalhei, né? Uhum. Com 18 anos e meio eu casei. Uhum. Aí fiquei, agora faz 24 anos que eu tô aqui de volta. Ah, tá. Que eu tô plantando, tô mexendo. E aí, o que que o pai fazia aqui? Meu pai, a gente mexia com fumo. Fumo? Produzia fumo. Pra vender onde? Pra vender. A gente vendia pro pessoal aqui mesmo, que o pessoal era, fumava muito, né? Fumo. Ah, fumo de não casa. Não precisava vender pra outros cantos, não, então? Não, não precisava. Só daqui já consumia tudo. Mas assim, além do fumo, vocês tinham outras atividades? Tem, a gente trabalhava assim, a gente arrendava terra pra gente plantar. Uhum. Meu pai. Aí eu comecei muito criança a trabalhar na roça, desde 7 anos. Sete anos. Daí a gente começou a trabalhar e eu plantava arroz, plantava pepino, abóbora, plantava tudo, mas milho, feijão. Essa produção era para venda ou era para consumo? Não, só para consumo. Essa é para consumo. É para consumo. Ou a renda vinha do fumo? Vinha tudo, é. O fumo, do fumo a gente tirava o dinheiro para comprar querosene, que não tinha luz naquela época aqui, uhum. E para comprar sal. Uhum. Açúcar. Opa. Açúcar a gente comprava, tinha vezes a gente usava cana de açúcar, né? O açúcar, a garapa, né, do açúcar para fazer o café. É. E a gente usava rapadura, açucrão, essas coisas. Vocês faziam rapadura então? Não, a gente comprava rapadura porque o vizinho fazia, a gente não fazia. Uhum. Então a gente comprava e vivia assim. Farinha vocês faziam alguma ou não? Farinha minha mãe fazia. Fazia farinha, torrava, fazia tudo. A gente trocava milho para fubá, para fazer angu, uhum. Fazer bolo, essas coisas, né? Mas a farinha que vocês faziam de milho ou de mandioca? De milho. De mais milho. De milho. Mais de milho. Aham. Uhum. E sabão, azeite de mamona, sua mãe fazia também? A minha mãe fazia azeite de mamona. Azeite. Minha mãe fazia azeite de mamona, fazia sabão de cinza. Uhum. A gente só tomava café torrado em casa. Sei. Era tudo coisas da roça mesmo. Não tinha jeito de fazer, né? É. Era, criava porco, a gente comia muito carne de porco quando era criança. Uhum. É. Galinha. Ô, dona Graça, a senhora falou que vocês lidavam com fumo. A senhora fumava ou não? Não, nunca fumei. E o pai e a mãe fumava? A minha mãe e meu pai fumavam, meus irmãos todos fumavam. Agora morreram quase tudo já, né? Ah. Os homens, só tem o meu irmão que mora no chalezinho aqui. Sei. Junto com a gente. Mas só tá as irmãs vivas. Uhum. 4 irmãs que a gente tem. E as irmãs não fumavam? As minhas irmãs fumavam. Fumava também? Fumava. Porque eu já ouvi umas histórias de criança começando a fumar com 4, 5 anos de idade, porque era muito normal, não, comum, né? Eles não começavam muito cedo, não. Não. Minha mãe não deixava, não né? Deixava, então, né? 15 anos pra cima já começava a fumar mesmo, porque tá dava certo. Ali no meio dos fumos, né? Uhum. É.
E a casa de vocês, dona Graça, como era? A minha casa? Minha casa era casa de pau a pique. Coberta? Coberta de sapé. Sapé. É, era quatro cômodos de casa. Não, era quatro cômodos de casa e... Não, era cinco, porque tinha sala, cozinha e três quartos. Uhum. Nós era 10 irmãos. 10 irmãos. É, daí... É, ficava meio apertado, mas a gente vivia assim, uhum, sabe? Mas foi bom o tempo que meu pai era vivo, meus irmãos, era muito bom. Uhum. Mas e o que vocês comiam assim, por exemplo, café da manhã e almoço e janta? Café, né, da manhã era bolo de fubá. Fubá. Broa. Pão essas não coisas. Tinha? Pão não tinha, porque não tinha nem padaria em São Francisco na época. E farinha de trigo vendia? Farinha de trigo, a gente comprava o trigo em grão, a gente fazia, sabe? Ah, vocês compravam em grão? Em grão. Moía em casa? Não, não moía, a gente fazia igual arroz doce, sabe? Cozinhava no fogo, igual arroz doce, punha açúcar e a gente tomava com leite de manhã. Ah, era o grão de trigo? Grão de trigo. Nunca ouvi falar que alguém fazia isso. É, a gente fazia isso. Que interessante. É, a gente fazia um tipo de fubazão que a turma fazia, sabe? Minha mãe fazia muito, era uma delícia. Uhum. Ela punha a panela no fogo, punha água, o tempero, e mexia, ia mexendo até cozinhar bem, mas ficava uma delícia. Tinha vezes que a minha mãe punha ovo no meio, ou talvez só o fubazão mesmo. Tá certo. Acabou. Vocês tinham banheiro em casa ou não tinha? Não tinha. Não? É, não. Mas tinha uma casinha lá fora ou era no mato? Era uma casinha. Era uma casinha. É. Passava água embaixo assim? Não, não. Não, não passava? Não. É, fazia um buraco, né? E fazia a casinha. Depois enchia, a gente tampava de novo, tipo, era uma fossa, né? Tá certo. É, daí e transferia a casinha para outro lugar. Transferia a casinha para outro lugar. E para se limpar era folha do mato? Não, não, a gente limpava com papel, papel de pão, assim, meu pai comprava papel de pão, a gente se limpava. Ele comprava para vocês usarem, para essa finalidade. É, é isso. Ah, primeira vez que estou ouvindo falar isso aí. Papel de pão. É, porque a turma era tudo com folha, com sabugo que limpava, então, né? Você estava falando da comida, né? É, comida. E no almoço, assim, o que era o mais? Era mais arroz, feijão, torresmo de porco, né, que a gente fazia. Deixava na lata de gordura, né? Na lata. Fritava tudo, matava o porco, não tinha geladeira. Uhum. Aí a gente fazia arroz, feijão e couve. Tinha couve e verdura. Tudo quanto é tipo de verdura que tem na roça, né? Que nem araponobre, almeirão, essas coisas. Aquele almeirão roxo? É, almeirão roxo que aqui tem. Serraia? Serraia, esses tipos de coisas. Broto de abóbora? É, broto de abóbora. Cariru comia também, não? Caruru também, comia, é uma delícia. Caruru. É, eu como até hoje. Come até hoje? Como até hoje. A senhora come por gosto ou por que Que eu gosto. É que gosta. Araponobre eu adoro com angu. É? Uma delícia, Vamos fazer um dia marcado de fazer isso aí, dona Lucida? Assim, porque ora pro nó, eu já tenho feito vários vídeos com essas plantas assim, mas ninguém que cozinhou ora pro nó ainda. É, nunca cozinhou? A senhora come daquela que dá no chão ou aquela que vai trepando assim? Não, tem a. Tem duas, né? De árvore e tem que dar no chão. Tem as duas, né? Tem até pra você filmar aqui, tem bastante. Vamos filmar depois aí. Taioba comia também? Taioba sim. Nossa, é uma delícia também, né? Tá certo. E escola, a senhora foi na escola? Eu entrei na escola, faltava 4 meses para terminar o ano. Uhum. Então eu tava com 14 anos quando eu comecei na escola. Eu ia fazer 14 anos. Uhum. Aí eu trabalhei em 4 meses eu consegui fazer a primeira série. Uhum. No segundo ano de escola eu fiz o primeiro e segundo, né? Aí eu fiz em um ano, fiz o segundo ano, né? Depois. Só tem segundo, primeiro e segundo ano. Mas aprendeu a ler, escrever e fazer conta. É, consegui. Com criança, fui muito boa na escola. Eu tirava 10 nas notas. Tirava 10. É. Tinha aula de geografia, história, essas coisas? Não tinha. O que, que era a aula? Como que era? A aula era só o português, né? Ensinava mais matemática, português, era muito bom. Era mais português e matemática. É, mais português e matemática. E religião dava, né? O professor rezava também? Rezava, quando a gente chegava, rezava, na hora de sair, rezava também. Era tão bom, né? Aham. Uhum. É. Só tem saudades aí? Tem saudade. E a gente aprendeu catequese, eu aprendi a catequese com meu pai. Uhum. Eu fiz a primeira comunhão, tudo meu pai que foi meu catequista. Sim. É, a gente rezava todo dia para dormir, sabe? Ele punha um em um na boca do fogão para rezar. Enquanto não rezava, não podia dormir. Não ia dormir. É, então. Que era? Que vocês rezavam? Rezava o Pai Nosso, Ave Maria, o Creio em Deus Padre, Salve Rainha, sabe? Tá certo. Era bom.
E sapato, vocês começaram a usar? Olha, quando? Eu comecei a usar, eu tinha 13 anos. 13? Primeiro chinelo, eu usei chinelo, primeiro chinelo com 13 anos. Era aquela sandália tipo havaiana, de borracha ou não era? Era, um chinelo de dedo. De dedo, uhum. De borracha é, já era? De borracha, é. Então, dona Graça, e o pai e a mãe, eles cantavam, tocavam alguma coisa? Não, não, meu pai não. Nós jogávamos muita malha à tarde. Você e as mulheres também? Tudo, tudo. Meu pai, minha mãe, as crianças, mundo, velhos, adultos? É, tudo. Ah, é, olha meu só. Pai contava bastante história pra gente, sabe? Era assim. E essas histórias que ele contava, a senhora... Eu não lembro muito, porque eu era muito criança quando ele contava histórias. A senhora lembra que ele contava, né? Contava, era muito bom. Rádio vocês tinham? Não tinha, nunca tivemos rádio nem televisão. Uhum. Depois que meu pai morreu, que a gente tinha televisão. Uhum. Que daí a gente foi para São José, né? Daí tá. A gente tinha. É. E vocês brincavam do que quando era criança? A gente brincava de pega-pega, já tinha, né? De passar anel, que a gente brincava muito. É. As meninas brincavam separado? Não, brincavam todos juntos. Homem e mulher? Homem e mulher. Quando a gente morava aqui, porque a gente morou aqui, a gente juntava os vizinhos tudo e ia brincar à tarde. A gente chegava do serviço, que era nós era criança, mas todo mundo trabalhava. Aí ia tudo para casa, para minha casa, e nós ficava pulando corda, sabe? Brincando, a gente brincava. Depois do trabalho? Depois do trabalho. Não estava cansado, depois então? Depois das 5 horas a gente brincava. Então, mas a gente trabalhava, mas não era assim, esforçado. Fazia, não, meu pai não fazia a gente trabalhar assim, esforçado, sabe? Era devagar. Mas você saiu de manhã junto com ele e voltava no fim não. do dia? Era assim, eu ia na escola às 7 horas da manhã, né? Daí eu chegava em casa. Mas só foi na escola só com 13 anos, não foi? 14? Com 14. Antes a gente ficava brincando, a gente brincava e trabalhava. Depois, quando eu entrei na escola, aí eu chegava da escola, eu já tinha já 14 anos, né? É. Chegava da escola, pegava o almoço do meu pai, subia uma serra, uns 3 quilômetros de serra para levar o almoço para ele e para os meus irmãos. Todo dia era assim. Aí a gente foi assim, vivendo assim, até sair de casa, né? Que nem eu saí, já tinha quase 18 anos. Que eu fui para São José. Mas você foi para São José por quê? Para trabalhar. Por causa de ganhar melhor lá, ganhar ter melhor. Mais trabalho lá. Aí eu fui a primeira a sair da casa para ir trabalhar fora, porque a minha irmã já era casada. O meu irmão já tinha ido para São Paulo, esse meu irmão que mora aqui. Aí eu fui a primeira a sair de casa, fui para São José trabalhar. Aí tudo que eu ganhava lá, eu comprava as coisas pro meu pai e com a minha mãe. Ah, é? É. Daí eu não gastava um tostão. Mas o rapaz que a senhora casou era de lá, não? Daí eu fui para São José e eu ia na missa todo domingo. Daí eu conheci meu marido na igreja. Na igreja? Na igreja em São José. Qual a igreja que era? A igreja Nossa Senhora das Graças da Vila Maria, que eu morava lá, né? Trabalhava lá. Aí eu conheci ele, daí comecei a namorar. Passou um ano e 5 meses eu casei. Casei e tô até hoje. E como que era namorar naquele tempo? Ah, a gente namorava de longe, né? Não era assim, chegado, não pegava perto, na mão, não, dava não, beijo, não. Nada. Mesmo na cidade não era assim. Não, né? Isso. E a coisa da dieta, do resguardo, a sua mãe fazia isso? Não? A minha mãe fazia, mas eu nunca fiz, porque eu já fui para São José, o primeiro filho que eu tive lá, e a gente já logo que tem filho, em São José não tem resguardo, né? Quantos filhos a senhora teve? Tive 4. 4? Todos lá em São José? Todos em São José. Então, a senhora lembra alguma coisa da mãe, como que era resguardo, dieta, o que que ela tomava, o que que ela comia? Ah, ela tomava, no último dia da dieta, ela tomava arruda com pinga. Arruda com pinga? Ela foi para fazer para mim também na cidade, eu tomei também. Tomou também? É. O último dia é depois de 40 42 dias. 42. É, isso. Uhum. E a minha mãe era parteira, né? Ah, sua mãe era parteira. O parto da minha mãe foi meu pai que fez. Todos partos. Ah, é mesmo? É, a gente nasceu na mão do meu pai. Mas olha que interessante, mas aí a sua mãe falava pro seu pai o que, que tinha que fazer? É, falava. Nossa, ela com a dor ali da coisa e tudo. É, então, mas ele já sabia pelo jeito, porque há muitos anos ele foi casado segunda vez, e meu pai casou a primeira vez em São Lourenço. Daí ele teve 4 filhos lá e veio pra cá. Daí teve os filhos com a minha mãe, né, que ele casou lá. Casou e veio pra cá. Minha mãe também é de lá, de São Lourenço. Ah, então os dois são mineiros? São mineiros. E vieram pra cá? Vieram pra cá. Ah, tá. E que número que a senhora é de filho? Ai,
Eu sou, acho que, o quinto filho da minha mãe, né? Ah, da sua mãe. Da minha mãe. Tá certo. É, porque já tinha outro mais velho, que ele já era do seu pai. Tinha dois mais velhos lá, que dois morreu, morreu novinho, sabe? Entendi. Do meu pai. Ô, dona Graça, então vamos mostrar a sua horta? Vamos. Que a primeira coisa que eu já estou estranhando é que ela está muito na sombra aqui, não é? Está na sombra, mas eu colho na sombra. Se não fosse mesmo a chuva de pedra, estaria mais bonita. Estaria mais bonita. O problema é a pedra que acabou, né? Faz uns 20 dias já. Mas olha, eu vou falar para a senhora, eu estou achando muito sombreado aqui e a senhora colhe as coisas mesmo. Colho. Porque o sol vai sair de trás. Vai saindo e depois vai virando. É. Tá certo. É, vai virando. Então, tá. E, então, mas eu tive alguma coisa para vender, porque eu plantei alguma coisa debaixo da árvore, senão a semana, senão no já dia não tinha nada. Não tinha nada. Salvou por causa da árvore. Salvou mesmo por causa da árvore, porque caiu as folhas da árvore, mas não caiu muita planta, né? É, agora no verão, que tem mais tempo de sol e tal, o sol anda mais alto, aí ainda entendo, mas no inverno não fica muito na sombra aqui? Não, ele vira a mesma coisa, o sol. É, o sol passa num lugar que não... Aham. Por que, agora, eu queria entender uma coisa, a senhora voltou pra cá, né? É. Faz quantos anos que a senhora falou que tá aqui? 24. Meu marido aposentou, a gente veio. Ah, e aí, ele aposentou e que vocês vieram fazer que atividade aqui? Não, a gente veio morar, porque ele aposentou, eu falei, ah, vou embora pra lá, porque é o meu lugarzinho, fazia... Eu fiquei lá em São José, mas no sufoco. Hoje eu vou em São José, a minha vontade de voltar na hora, porque eu não costumo lá, é muito quente, aqui é fresquinho. Hoje eu tive que usar blusa, tava muito hoje frio. Hoje tava gelado, gelado. É verdade, é verdade. É. Uhum. Mas e aí, vocês começaram a desenvolver essa coisa de plantio e faz venda? Faz 4 anos. Quatro anos? Eu, antes de me fazer o curso, que eu fiz o curso no Senar. Ah, qual que era o curso? O curso do Senar. Mas qual era o nome do curso? Ai, agora não lembro. Mas era sobre o quê? É sobre produtos orgânicos. Ah, sobre produtos orgânicos. É, e eu já trabalhava, já mexia. Eu plantava pepino, plantava as coisas, eu enchia caixa de pepino, caixa de laranja, abacate, eu levava tudo para doar pro pessoal. Ah, só doava antes? Doava, doava. Mas a senhora usava adubo, usava veneno, eu nada? Nunca usei. Nunca usou? Nunca usei, porque eu aprendi com meu pai, né? Daí o que eu aprendi, eu continuo. Fala mais sobre isso, então, que eu gostei. Então, daí eu vim pra cá e falei assim, não, a hora que der eu vou plantar produto orgânico que eu sei que é bom pra saúde. Aí como a gente vê que o pessoal aqui comia muita carne, daí eu falei assim, vou fazer a turma comer verdura, né? Aí foi o que eu fiz. Aí eu comecei. Ô, dona Graça, mas eu quero entender mais como que a senhora... percebeu que esses alimentos orgânicos eram melhores para a saúde. Foi na televisão, foi amigo falando, revista? Não, eu já aprendi quando era criança. Meu pai falava assim, vocês tentam plantar, ter o seu sustento. Vocês plantam para vocês colher coisa saudável, porque vocês plantando, vocês sabem o que vocês estão comendo. Aí foi que eu tirei a ideia. Mas porque vocês plantando, vocês sabem o que vocês estão comendo, então, mas já naquele tempo do seu pai... Meu pai, não. Já existia veneno, já então? Já existia, eu acho que já existia, porque ele falava sempre pra mim. Pra comer daquilo que vocês plantavam. É, porque a gente sabe o que está comendo. E hoje o que, que a senhora usa aqui na sua horta? Aqui eu só uso o calcário, né? E pra corrigir a acidez? Corrigir a acidez e faço compostagem, esterco de galinha, esterco de gado. Só. Tá, o esterco de galinha é seu? É meu. E o de gado a senhora pega com alguém da vizinha? De gado eu pego lá no sítio, lá com meu filho que trabalha no sítio, tem gado. E a senhora não usa cinza do fogão, não? Cinza do fogão. Já também. Eu tenho até um saco direto aqui na horta. Já para guardar a cinza. Para guardar a cinza, E aquelas outras coisas que o povo faz, assim, uma adubação verde que eles colocam? Eu faço vez em quando também. Como que é essa adubação verde? Essa adubação, você pega o esterco verde... E coloca tudo num galão, daí você põe, espera 15 dias, depois você bate e joga no chão. Ah, mas no chão? No chão. Mas nas folhas só nas não passa nas folhas nada. Não, nas folhas eu ponho fumo, eu ponho a cinza para curtir, com ela, depois eu ponho o fumo, sabe? Deixo passar 3 dias, eu coo e bato com a bomba. Sei. Tá, e aquele bokashi, a senhora já ouviu falar? Bokashi eu ouvi falar, mas só que eu nunca fiz bokashi. Nunca fez? Não. Tá. Uhum. Então tá bom, eu já, acho que eu já perguntei demais, eu acho que agora é a hora da senhora mostrar. Mostrar a hora. Vamos lá. É, tá, vamos lá.
parecida. Eu tô vendo que aqui a senhora tem, tem um pé de fumo, né? Eu uso fumo daqui mesmo. A senhora deixa o fumo crescer aqui no meio da horta. Crescer, daí eu tiro o fumo e deixo secar, folha, daí, né? Eu uso as folhas. Aqui também tô vendo uma planta que é a erva de Santa Maria, Santa, né? Santa Maria. A senhora usa para alguma coisa ou não? Esse erva Santa Maria é muito bom para os broncos, é tomar chá. E é bom para verme. Para verme também, pra, né? Para verme. E fazer também banho para planta, para o bicho não atacar. Ah, é? Mas isso. Com água? Com água. Você põe para ferver, depois bate. Bate em cima da planta. Isso. E isso é bom para piolho e ninho de galinha piolho também, de galinha. Né? Só que aqui na minha casa nunca deu piolho. Não? Não, nunca deu. Aqui, esse aqui chama elevante. É um chá ótimo para fazer... Você conhece? Conheço, é gostoso, conhece. É parecido com hortelã, é, né? É, parecido com hortelã. Aqui é a rúcula minha. Que eu não, quero. A senhora, mas explica assim, porque eu conheço, mas a turma que tá vendo o filme, eles não sabem. Não sabe. Pra que que serve? Esse aí é bom pra gripe, pra estômago também, ele é... Digestivo? Digestivo, é bom. É igual faz o processo do hortelã, né? Do hortelã também. Aqui é a salsinha nova, que eu vou vender na feira já. A senhora pega a semente sua mesmo? Essa a salsinha é, olha. Produz aqui, semente, né? Produz aqui. Semente, olha. Ah, legal. E a semente a senhora compra, ou a muda, né? Eu compro muda lá no Monteiro. Lá em Monteiro. Mas assim, a muda, ela não é orgânica, né? Não é orgânica, a muda tá. Não. De quando eu compro, não é. Quando é. Olha aqui, ó, pimentãozinho, pimentão. Já tá dando. Ali eu plantei uma fileira de coentro. Ali embaixo também tem para você filmar. Olha os pimentãozinhos que tá dando. Tá? Pimentãozinho vai dar, né? Tá dando. Esse aqui é a rúcula e eu aproveito o canteiro, eu planto um monte de coisa junto. A senhora planta misturado? Misturado. Aqui, o quiabo. Ó, aqui tem quiabo, já tá começando da flor. Uhum. E tem as couve, que agora tá tudo derretido, né? Derrubou tudo, né? Derrubou, tá, né? A chuvarada. É. Dona Graça, a senhora acha que dá... Quanto que a senhora tem de área aqui nessa propriedade? Como assim? De área em metro quadrado, alqueire? Não, é 4 mil metros aqui. 4 mil metros. É isso. Então, nesse pedacinho, a senhora acha que dá para tirar uma renda para uma família sobreviver? Ah, eu acho que dá sim. É? É. Porque assim, ó, a senhora... Isso é pergunta de quem não entende. Ah, sei. Assim, a gente vê aqui, parece que é pouca coisa, pouca, né? Pouca coisa, né? É. Mas eu queria que a senhora explicasse, então, como que essa pouca coisa consegue se transformar em renda suficiente para o quê? Para um casal? Para um casal, dá. Para um casal, dá. É. Mas eu sei que a senhora faz outras coisas também. Faço doce, faço tudo, né? A senhora aproveita as frutas daqui ou compra de fora? Quando é tempo de época, a época das frutas, eu aproveito tudo daqui. Tudo daqui. Banana, tudo quanto é coisa daqui. Se não, compra fora também. Compro fruta. Fora. É. Não, mas para fazer fora, pra quando eu tenho, eu faço daqui. Se eu congelo, eu congelo as coisas, né? Depois vou fazendo devagar. E esse chuchuzeiro tem 20 anos de idade. Como é que é? O chuchuzeiro tem 20 anos? 20 anos de idade. Mas não é outro chuchu que cai e rebrota? Não, é a mesma raiz. Quer ver o caule? Nossa, dele? Deve estar uma árvore. Pula aqui. Será? Pode pisar aí? Pode pisar. Não tem problema. É um caule. Gente, mas deve ser uma árvore. Não, ele vai engrossando o caule. Tem 20 anos que é de chuchu. Olha lá, quer ver? Aqui é só que a gente corta todo ano, né? Olha lá o broto. Ah, vocês podam, né? Podam. É lá, tá vendo? Ah, é aqui. Aqui, olha o tamanho do grosso. É grosso. É um pé de chuchu, faz tanto tempo, né? Aí legal. Eu corto, ele brota tudo de novo. É desde o tempo que o sol chegou aqui, então, praticamente. É, 24 que eu tô aqui, né? Agora eu vi uma planta aqui. Essa aqui, ó. A tanchage, a senhora usa? Eu uso. Isso aí é bom para os dentes, né? Quando você tá com a feridinha na boca, você cozinha ele e faz bochecho. Uhum. Tá bom. Isso aí é bom. Isso aí é antibiótico natural, né? Tá certo. Eu planto tudo em fileirinha aqui na beira, eu aproveito. Uhum. Aqui eu vendo cebolinha, coentro e vendo os alfaces que eu planto no meio. Uhum. Aqui tinha alface roxo já grande, eu vendi tudo essa semana. A senhora vende só na feirinha? Eu vendo só na feirinha, de vez em quando parece alguém para comprar aqui. Quem vem buscar ovo, né, já aproveita. Uhum. Ah, só vende ovo das galinhas também. Vende frango também, não? Não, frango eu não tô criando, não, porque aqui o lobo aparece aí e mata os frangos. Ah, então. Nesse tamanho, lobo guará.
Ah, tem lobo-guará aqui? Tem, já várias vezes ele pula perto da gente do barranco. Perto, né? Das pessoas? É. Ele não tem medo, então? Ele não tem medo, já tá manso. E essa mandioca aqui, dá também? Dá tudo. Dona Graciela, eu tô bobo de ver como que nessa sombra aqui as coisas saem, viu? Só plantou até milho aqui na sombra? Plantei milho, ó. Tá bonito. Oh, e o milho não pegou a chuva de pedra, sabe por quê? Porque não tinha brotado. Porque tava começando a brotar. Tava dentro da terra ainda, né? A couve minha, essa aqui, tava com folha nesse tamanho. Aqui. É. Aí veio a chuva de pedra, agora já melhorou, você viu? Mas engraçado que o repolho tá firme ali, né? Não, mas furou muito. As folhas de baixo, olha como é que ficou peneira. Ah, é, as folhas de baixo ficou. Eu tô tirando e dando pra galinha. Tá. Mas ele vai formar a cabeça. É, ó o quiabo aqui também. Eu tinha mais de 40 pés de quiabo. E o irmão, só quer apresentar o seu irmão? Apresento. Vamos lá, a senhora que apresenta ele. Ele tem o mesmo nome do meu pai. Ah, é? José Silvério. Ô, oh, seu Zé Silvério. Oi. Deixa eu cumprimentar o senhor, que aquela hora não cumprimentei direito. Né? Prazer em conhecer. Prazer, Chico. Ele é que ajuda um pouco também. Ele ajuda também aqui? Ajuda. Uhum. Mas quando a senhora voltou pra morar aqui, ele já morava aqui? Não, ele veio morar comigo faz 3 anos. Faz 3 anos. É, porque ele morava em São Paulo. Não, ainda não tem 3 anos. 2 anos. Vai fazer 3 anos. É. E ele nasceu aqui também, nessa nasceu região? Nasceu lá, ele nasceu em São Lourenço. Ah, ele nasceu em Minas. Ele é o primeiro filho da minha mãe. Ele é o primeiro filho. Ah, da sua mãe mesmo. Da minha mãe, é. Nossa, que arvorona enorme essa, hein? Olha pra você ver. Essa aí, quando eu era criança, eu passava a cavalo aqui. Só não quer ficar ali pra aparecer o tamanho seu? A estrada, você quer ficar ali ou aqui? Lá, mais perto possível de lá. Aí, a isso. Gente, quando eu era criança, eu passava a cavalo, a estrada passava ali, ó. Vinha aqui e subia. Eu moro no meio da passava estrada. Passava no pé dessa árvore. A gente passava no pé da árvore aqui. Ah, e a paineira tá ali atrás, tá ali dentro. É, não é? A paineira tá dentro. A paineira tá dentro. É. Eu sei que a paineira nasceu na... Qual que nasceu primeiro, será? Foi essa aqui. A figueira. A figueira. Que ela deve ter destruído uma outra. Daí a paineira caiu ali. Daí saiu a semente ali, uhum. E continua. Quando eu vim para o estado de São Paulo, eu, meu pai e minha irmã, tem uma irmã que foi nascida no estado de Minas também. Uhum. Então a gente veio para cá, eu era molequinho pequeno. Só que era o caminho que passava, que ia lá para São Francisco. Aqui tem uma subida aqui assim. Ela fazia a curva aqui, descia lá assim, chegava lá no pessoal dos Pedro aqui, e saía lá na aonde estava fazendo uma casa bonita por lá de baixo, lá saía lá naquele meio. Mas era estrada mesmo ou era carreira só de boi? Aqui é uma estrada velha. Mas passava aqui. Carro aqui? Passava. Não, ou só carro de boi? Não, tinha não, três carros só aqui na Santa Bárbara, não tinha mais. E passava por aqui? Passava por aqui. É. Uhum. A gente foi criado, eu fui criado, né? Criado aqui? Irmãos, não, foi na piscina. E o que o senhor fazia aqui? Ah, eu trabalhava, roçava pasto, carpia. Ajudava trigo, o pai? Fazia fumo, essas coisas aí. Meu pai era igual ele, assim. Uhum. O tipão parece ele. É. Parece. Uhum. Então a gente fazia de tudo, um pouco daquilo que era bom, né? Aham. Uhum. Uhum. Então a gente lutava com a vida, porque a gente toda a vida foi pobre, né? Uhum. Então a gente tinha que trabalhar mesmo, desde pequeno. Trabalhar para ajudar a tratar dos irmãos, né? É tanto que não tem leitura por causa disso aí. Chegou num ponto que não podia mais nem... Ia levar o moço pro meu pai, distância longe pra caramba. Uhum. Então não tinha jeito de enfrentar. Para enfrentar a noite tinha que ir lá em São Francisco, lá embaixo. Uhum. O lombo que valia a gente que era o lombo dos cavalos. Dos cavalos. É. A condução nossa era essa. Ah, peraí que nós vamos filmar uma criança que não cresceu. Cuidado que ela foi arrebentar aí ainda. Ah, foi calculado isso aqui, ó. Ela não pega. Aí passa lá viu, né? E a senhora, Dona Graça, não vai brincar aí, não? Eu vou brincar também. Brinca pra mostrar que essa semente tem a criança aí dentro. Só criança que, depois de 65 anos. Que a criança está viva ainda. Aos 70. Ele vai fazer, ele já está com 68. Não. Quem? Já 69.
69. Ah, 69. E eu tenho 65. O mais novo de tudo sou eu. Sei. Você viu a relíquia que a gente tem, essa árvore? Vi, vi, sim. E fresquinha em tempo de calor, uma delícia. Pois é, aqui deve ser uma delícia, né, quando tá... De noite, à noite a gente dorme com um ou dois cobertores, tempo de calor. É? É, hoje tava gelado. Hoje tava gelado, é, hoje tava mesmo. Gelado. E já estamos no verão praticamente, né? No verão quase. Tá certo. Eu queria perguntar pra Dona Graça e pro seu Zé... É, assim, vocês conheceram essa região aqui bem diferente, né? Bem diferente. Que só tinha o pessoal que vivia da terra só mesmo, né? Só o pessoal daqui, era muito pouca gente. Então. A estrada era aqui, né? Um pedacinho. É, a estrada era aqui, né? Ela saiu lá na ponta, lá no vou mostrar a estrada pra você também. Então, a minha pergunta, assim, hoje essa região já tá cheia de gente como vocês, que eram moradores e voltaram, e tanto como de gente da cidade. Turismo. É, pessoa que tem casa de fim de semana, né? Isso. Como que vocês veem isso pra vocês, assim? Melhorou muito. Você acha que foi bom? Ah, foi bom, que a gente não tinha carro, né, pra andar aqui, nada. Não conseguia carona porque não tinha carro. Só tinha 3 pessoas que tinham carro aqui. Uhum. Aí a gente, era difícil, né? Uhum. Aí pra nós tá bom, pro pessoal todo tá bom. Não. Agora aqui nessa roça já não tem velho aqui tem um problema na coluna, tá todo mundo não foi abusar, assim não. Deixa eu falar um de cada vez, senão não aparece aqui no vídeo que é. É, então aqui não tem pobre, sabe? É todo mundo tem suas terrinhas, todo mundo tem sua casinha, sabe? Uhum. Então de primeiro era muito difícil o pessoal. Mas vocês passavam fome? Não, fome eu nunca passei. Não. Porque a gente tinha galinha, tinha porco, uhum. Tinha as verduras, tinha as coisas que a gente plantava, milho, feijão, uhum. Tudo, mandioca, né? Arroz. Arroz. Nós plantava plantava arroz também? Nossa, o primeiro serviço meu foi carpi-arroz. Carpi-arroz. Com 7 anos. Tinha uma enxadinha, né, com o cabinho nesse tamanho. Uhum. E o seu Zé, o que o senhor acha dessa mudança agora? A mudança foi melhor muito, né? Foi melhor. Monteiro para a pessoa ir, para começar, para a pessoa ir lá, uhum. Se tivesse um carro, ele tinha que andar com cuidado que a beirada do barranco, ele pegava na roda de trás, sempre. As curvas, que as curvas era muito assim, estreita a estrada. Era estreitinha, então. Só cabia mesmo, quase só o carro, uhum. Normal. Então a gente sofria, que estou vendo, porque. Se desse uma pessoa que tivesse muito mal aqui, uhum. A Valença nós era só São Francisco, mas naquele tempo, mas nem quase casa tinha também em São Francisco, né? Uhum. Mas tinha que ir para Monteiro, então, se tinha que precisasse. O lugar mais movimentadinho era Monteiro. Então, eu não perguntei para Dona Graça, quando a pessoa ficava doente, como que fazia? Então, a gente tomava remédio caseiro, era só remédio caseiro. É. É, e meus pais, minha mãe sabia muito remédio caseiro, porque ela era parteira, né? A senhora lembra algum que ela usava, assim, mais diferente, além de hortelã, boldo, erva-cidreira? Não, eu lembro todos os remédios que ela usava, mas era sempre essas coisas mesmo. Era essas coisas? Erva-cidreira de folha redonda, capim, né? Capim-limão, que a turma fala capim-limão, hoje. Capim-limão, é. Então a gente usava essas coisas para gripe. Ah, e um remédio muito bom quando a gente ficava com o peito cheio, com tosse, era chá de cebola, nós tomávamos, cebolinha. Chá de cebola. Mas era muito bom. Cortava logo a febre, sabe? Era muito bom. É chá da cebola ou da casca? Da cebola inteira. Da cebola inteira. Da cebola inteira. É. E aqui, a açapeixe usava também? Açapeixe. Para que usava a açapeixe? Usava para gripe forte, bronquite, pneumonia, essas coisas. É. E aquele outro também, sabugueiro, usava? Sabugueiro a gente usava para sarampo. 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 Já ouviu falar de usar bosta de vaca para algum remédio, não? Não, nunca ouvi falar. Nunca ouviu falar? Não. Nem o senhor, seu Zé? Não. Tem gente que usava até de cachorro. É de cachorro. Não, de cachorro eu já lembro ainda. A senhora usava bosta de cachorro? Mamãe sempre usava, né? A mãe usava? Eu não sei. É, olha lá, ele tá sabendo. Conta aí, seu Zé, como que era? Era diferente, porque tinha que... A bosta do cachorro, ela tinha que estar branca. Branca, é isso. Ela tinha que estar branca. O tempo todo, assim, cada vez para procurar, tinha que procurar só aquela uma que tivesse branca. Branca e seca, né? É, branca e seca. É. Então, aquele remédio que... Eles faziam negócio de sarampo, essas coisas. Ah, era para sarampo? Sarampo, e esse tosse tipo comprida, de doença, agora. Tosse comprida. Coisa que dava febre. E
É isso? Não, não, mas para febre sempre eu usava FCD, essas coisas aí. Uhum. Sempre a gente usava isso aí. E tinha benzedor, benzedeira aqui, não? Ah, benzedeira eu... É, tinha pouco, né? Tinha pouco. Tinha pouco. É, pouco. Uhum. Aqui tinha um senhor, aí não sei se a gente pode até falar o nome da pode, de pessoa. Pode, não tem Barba. Problema. Falecido João Barba. Ele que dava remédio. Ah, não, já foi falado. É. Era muito bom, tipo no farmacêutico, ele fazia tudo remédio de caseiro, mas era bom, eu fazia um xarope. A gente sempre tomava xarope que ele fazia. É um benzedor até muito bom. Ele benzia e fazia o remédio? É. Fazia o remédio. Uhum. É, hoje ainda, também o resto que existe agora, só a Bacena de resto, né? Ah, a família? É. É, uhum. Só a Bacena. Uhum. Mas lá na estrada que vai para Monteiro, uhum. Lá embaixo. Uhum. E o seu Zé está com 77, né? 78. É. 78. A dona Graça está com 65. 65 e 68. O seu Silvio com 68. É. Vocês, me parece que chegando aqui vocês estão super integrados no lugar, todo mundo trabalhando na terra, né? É, cada um faz um pouco, né? Daqui para frente, cada um, eu quero escutar a resposta de cada um agora. Tá. Qual que é o sonho de vocês? Meu? Não, cada um. Quem vai responder primeiro, eu já sei que a senhora fala mais que todo mundo, né? Mais que todo mundo. Diga aí. Ah, a gente não tem muito o que fazer, né? Chega uma idade dessa, a gente já tá abalando, né? Tá bem embalada. Então, eu acho que mais pra frente, eu não sou aposentada, né? Eu vou continuar trabalhando enquanto puder, né? Mas a senhora pretende aposentar? Não, eu... Mas a senhora pode, porque a senhora tem o tempo rural, né? É, eu não tenho direito de aposentadoria rural, porque meu marido ele é aposentado da Sabesp, né? Ah, daí não pode. Então não pode. Porque é do estado. Se eu pagasse INSS, aí daí sim, eu tinha direito. Entendi. Ah, é. Tá, mas eu cortei, eu não lembro, a senhora não respondeu ainda, né? O quê? O sonho. Ah, o sonho? Se eu tenho sonho? É. Ah, tenho sonho de viver tranquilo aqui, só isso. Mas a senhora já não tá tranquila? Já tô tranquila. Então você quer continuar com a vida, né? Com a vida, quero continuar com a vida. Tá certo. Quem vai responder, o seu Silvio ou o seu Zé? Vai eu responder o Silvio primeiro. Vai ele primeiro. Vai ele primeiro, que o senhor tá pensando ainda? É, pensando o que vai fazer. Não, o prêmio é. Diga, seu Silvio. Eu tô sossegado. Queria passear. Lá para conhecer a cidade histórica de Minas. A cidade histórica de Minas? É. Ah, em janeiro eu já estive lá, mas eu fui só no mercado levar um caminhão de abóbora. Uhum. Em 1967, mas eu fui como ajudante, né? Só para conhecer. Uhum. Foi madrugada, quando foi meio-dia voltando. Eu não conheci nada lá. Mas o seu sonho está fácil então, não está? Minas tá pertinho, tá pertinho, é. Eu sou de lá e não conheço. Mas agora o problema é largar aqui, né? Pra ir lá, né? É, mas... Tem deixar as galinhas. Deixar as galinhas, deixar a horta, né? Ah, um dia tem que largar. Não. É igual filho, né? Isso aí, né? É igual filho. É complicado. É. E o seu Zé, o que espera? Ah, meu sonho é viver tranquilo, sossegado. E gostaria de ter um lugar de moradia minha própria. Esse é o meu sonho, era esse que está aí. Mas a gente já está velho e agora, já, como diz ditado, o presente melhor enquanto não for o cachorro. É só o cachorro agora. É só o cachorro? É só o cachorro. É a nova morada, né? O lugar que vai ser morada, seu mesmo daí. É, né? Isso é. Desculpa a brincadeira. Não, que isso, imagina. Mas foi o senhor que puxou o assunto. É. A nova moradia, isso aí a gente não escapa dela, né? É, isso aí não escapa, né? Vamos lá pra você só ver a Deus hora que tá permite, só por Deus mesmo, né? Tá certo. A gente precisa ser bom aqui pra outra vida, né? Uhum. Quando a gente falece, a alma da gente se salva. Isso aí a gente precisa fazer. Não pode ser inimigo dos irmãos, nem os irmãos inimigos da gente, né? A gente tem que fazer por onde viver. Tanto vai como... Preto, branco, mulato, velho, novo, criança. Isso aí a gente tem que viver, essa vida da que a gente precisa viver, que é amor no coração. Esse sim. Uhum. É o amor da gente, é esse aí. Respeito o direito de todo mundo. Para mim não importa quem seja. A pessoa fala para mim, ah, fulano é isso e aquilo lá. Tem que ter algum motivo ele ser ruim. Uhum. Algum motivo ele tem que ter para ser ruim, né? Porque ninguém é ruim por querer. Tem muitos caras que às vezes fazem, ah, vou fazer mal para fulano.
É difícil ter uma pessoa que tem o coração desse jeito aí. Que a amizade é a coisa melhor que a gente tem no mundo, que Deus deu a gente, é isso aí. Respeitar, amar, convivência, pode ser com os irmãos, que nem ela, minha irmã, mas não quer dizer que eu posso faltar com respeito, nem ela falta com respeito comigo, assim é as irmandades nossas, assim que tem que ser. Assim mesmo, né?